Antigamente, eu não sei se vocês têm, mas eu acho que muitas de vocês são da época das revistas de scrapbooking. Vocês não têm revista de scrapbooking aí, antiga? Aquelas revistinhas, gente, tem muita ideia que aí a gente consegue adaptar com o material que a gente tem hoje, que é muito mais evoluído do que o que tinha naquela época, 10 anos atrás. E aí você vê coisa lá que você nem lembrava que existia. E consegue usar para suas coisinhas de agora. Outra coisa que pode inspirar a gente é moda e decoração. Sabe aquele programa É de Casa da Globo? Lá, gente, tem muita inspiração. Eu lembro de uma árvore de Natal que eles montaram, que era um monte de caixinha assim, de madeira, e cada caixinha tinha um enfeite de Natal. Gente, era praticamente um calendário do advento. Eu já olhava, eu já enxergava o calendário de scrapbooking ali. Então a gente começa a olhar as coisas com outros olhos, conforme a gente vai entendendo melhor do assunto.